aquele blazer chiquérrimo, com cara de rica que só paga no débito e, em compensação, ser uma peça estranha. Oi, migues! Vem comigo que é sucesso, só. Gente, nem falei o tema do vídeo de hoje. Neste vídeo, vocês gatas garotas vão adentrar sobre o tema listras. Listras brancas, coloridas, pequenas, preto e branco, de todo tipo. Vem comigo que é sucesso. Número 1. Vamos começar falando de cores de listras. Olha só. Agora o verão está chegando. Verão 2019 batendo aí na porta, falando, bora, mon amour. Vamos cair na piscina. Vamos aproveitar esse marzão de meu Deus. E o que está muito em alta agora são as listras coloridas. Ah, Camila, não estou entendendo. É para multicolorir? É para colocar uma de uma cor? Não. São listras, né? Que ao invés de ser... Ô, menina, eu já achando que eu tava usando vestido. Olha que louca. Ao invés de ser, tipo, branco e vermelho, é que eu tava usando, amigos, antes de começar esse vídeo. Branco e vermelho, por exemplo, branco e vermelho ou preto e branco, as listras coloridas são assim, tipo, branco, azul e roxo. Ou, por exemplo, quatro cores de listras. Não é que você vai fazer um arco-íris no vestido, não é isso. Mas esses tons mais coloridos têm a ver com calor, têm a ver com Brasil baronil. E estão muito na moda agora no verão 2019. Então, se você quer inovar nas listras, você pode escolher peças completamente coloridas. Porém, as preto e branca são eternas. Então, assim, Camila, eu preciso comprar uma peça que é pra usar muito. Porque meu dinheiro aqui, ó, não é capim, não. Quero comprar um negócio que vai durar muito. Pronto, compra uma peça preta e branca listrada. É eterno, listra não sai de moda. Ela vai, vem, tem umas alterações. Mas se ela vier no preto e no branco, é pra vida toda. 2. Muita gente me pergunta sobre listras na horizontal e na vertical. Você já sabe, o abecedário da gata garota, que listra na horizontal tende a alargar e na vertical tende a alongar. Porém, contudo, todavia, temos um grande problema. Um problemão, que é o quê? Não é fácil achar listra na vertical. Não é fácil, todo mundo quer ficar giselão, todo mundo quer ficar longa, todo mundo quer ficar alta. Só que aí você vai na loja, é tudo na horizontal. O que é que você faz? Faz a gata garota. 1. Você não precisa se estressar. Você pode muito bem um dia estar giselão e um dia estar mais baixinha. Não precisa de estresse. 2. Fica muito bonito também a lista na horizontal. Fica meio mix. Fica bonitinho. Fica fofinho. Fica magnânimo. Eu tenho esse vestido que eu achei que eu tava, que eu fiz uma confusão mental aqui no começo do vídeo. Eu uso ele com um tênisinho branco e ele me dá uma chatada. Mas e daí, mon amour? No outro dia eu tô giselão, eu boto um macacão todo de uma cor só, faço esse look monocromático que alonga também. Tudo bem, não tem problema. E outra, terceira coisa sobre as listras, horizontais e verticais. Tem uma coisa muito importante que é o seguinte, tem peças que combinam as duas formas. Não sei se vocês já repararam, tipo vestidos enviesados, que tipo assim, a parte de cima vem na horizontal, que a gente quer aumentar essa região aqui, né, quer deixar um peitinho maiorzinho, aí a parte de baixo vem na vertical, aí dá uma alongada, ou ao contrário, às vezes a pessoa quer parecer que tem mais quadril, o vestido alterna. É muito legal esse tipo de peça, vista, se olhe no espelho, veja se ela aumentou ou diminuiu as suas proporções, o que você quer para cada área, mas tenha em mente que, tipo, quando a peça faz esse jogo de listras, ela geralmente está tentando criar alguma silhueta ali. Então, geralmente ela funciona melhor do que se ela for toda de um jeito só, tá bom? Outra coisa também são as listras na diagonal. Se ela vier assim, ó, fazendo um acesso Ellen, é bom também. Fique de olho nessas peças, porque dá essa coisa um pouco mais silhueta feminina. E terceira dica sobre as listras. Camila, todo mundo pode usar listra? Porque eu sou uma mulher de 50 anos. Porque eu sou uma senhora de 60. Porque eu tenho 30, gente. Listra não tem idade. E não envelhece, tá? Então, isso vale pra todo mundo. Pra pessoa que tem 15 anos. Pra menina que quer ir pra faculdade. Pra pessoa que tem 50. Listras são eternas. São estampas muito clássicas. E não tem esse negócio de, ah, ficou sério. Ah, ficou velho. O que vai dar o tom da peça é, o material dela. Porque, por exemplo, ela pode ser uma malinha vagabundes, aquela malinha que você mal abraçou a pessoa, passou uma bolsa, um negócio cheio de bolinha. Óbvio que o negócio vai ficar feio, né? Óbvio que ele vai dar um ar mais informal para a peça. Não é a lista que tá dando um ar informal, é o material. E outra coisa é a modelagem da peça. Porque também não adianta nada você ter um material incrível, maravilhoso, aquele blazer chiquérrimo, com cara de rica que só paga no débito e, em compensação, ser uma peça estranha.
não é? Modelagem faz muita diferença nessa vida. Então, assim, ah, um vestido na altura do joelho, que tem um tecido grossinho, que dá aquela cinturada, bom. Ah, é um blazer de corte reto, é um blazer de corte atemporal, cai muito bem, não fica naquele repuxo, estica, listrado, bom. Tem muitas formas de você usar listras aí. O que vai depender é do material que é feita a peça e da modelagem que você escolheu, tá? Tá bom? Não bote culpa nas listras, que ela não tem culpa de nada. Migs, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o seu like aqui. E, claro, deixa aqui nos comentários. Gostou? Tem dúvida de lista? Camila, não posso usar? Posso usar? Responde aí, mon amour. Diga para moar. E se inscreve no canal se você acabou de aterrissar por aqui. A gente tem vídeo novo toda terça e quinta, 9 horas em ponto. Fui.